Liberdade Financeira, com Marcelo Segredo. Olha só, né? A nossa dica do dia hoje traz nosso economista Marcelo Segredo, né? Que vem conversar com a gente a respeito, né, de dinheiro. O din-din tá curto. Aí ligam para sua casa e oferecem aí um empréstimo, assim, né? Tudo certo, tudo legal e tal, fácil, né? Nada é tão fácil assim, viu? Não vai pensar que o dinheiro cai do céu, que não cai, não. Né, Marcelo? Boa tarde. Boa tarde, Cidinha. Boa tarde, ouvintes da Rádio 9 de Julho. Prazer mais uma vez estar aqui com vocês. E hoje tem novidade aí, né? Sobre a suspensão dos empréstimos consignados e a nova margem dos 5% foi assinada ontem aí pelo presidente da República. Conta pra gente, como é que é esse negócio aí, Marcelo? Cidinha, é assim. A partir de agora, as pessoas podem pedir aos bancos a suspensão do empréstimo consignado por até 120 dias. Só que isso não vai ficar de graça, né? Pois é, eu tô falando, não cai do céu, né? Dinheiro não cai do céu, gente. Não é fácil assim, não. Conta. Cafézinho de gerente custa caro, viu? Você não senta na mesa do gerente de graça, não. Não, de jeito nenhum. Então é assim, ó, o pessoal tava, nossa, que vitória que nós tivemos, conseguimos a suspensão. Não, não conseguiu vitória nenhuma, só aumentou o tamanho do buraco para você cair dele, tá? Eita. Presta atenção. Os bancos não são obrigados a suspender por 120 dias, adere a essa suspensão o banco que quiser e... Para suspender, os bancos estão autorizados a cobrar juros e encargos. Ou seja, ai, banco, eu posso ficar 4 meses sem pagar a prestação? O banco fala, pode. Só que veja, o que você vai deixar de pagar hoje vai ficar mais caro lá na frente. Simples assim, tá? Então, preste atenção, porque... Geralmente o banco vai fazer você assinar algum documento, então preste muita atenção antes de assinar esse documento. O quanto vai aumentar a sua dívida? Observe se não está sendo embutido, incluso no contrato, algum seguro ou algum valor indevido. Na dúvida, não assine, procure ajuda. Não assine nada na hora, leva para casa. Gerente, eu vou levar para casa, vou ler. Depois eu volto. Tá? A gente não pode também. Ô Marcelo, a gente pode levar o documento do banco para casa para ler? Pode ter uma minuta, né? É um rascunho do contrato, né, Cidinha? E se o gerente não permitir que você leve para casa para ler, é porque tem alguma coisa errada. Concorda? É mesmo, porque, né, tem a ver com o meu bolso aí, com o meu dinheiro, com a minha reputação e o meu nome. Exatamente. Então, tome muito cuidado, principalmente com financeiras que ficam ligando para casa de vocês. Olha, tem um dinheirinho sobrando aqui para você. Ou a gente vai suspender por 120 dias. Você aceita? Aí você, por telefone, fala, sim, eu aceito, sim eu quero. Dinheiro, você quer dinheiro? Sim! Não faça isso, parece o programa Silvio Santos, né? Então... Você troca 1 milhão por uma bicicleta? Sim! Então, não faça nada por telefone, tudo que você faz com o banco tem que ser presencial, por escrito, e você tem que exigir a cópia de tudo que você assina, tá? Então, essa história da suspensão do consignado é uma boa? Não, não é, porque vai ter mais luz, tá? E fora isso, Cidinha, deixa eu correr aqui que o nosso tempo é curto. Tem a história dos 5% do consignado. Antes, você poderia comprometer até 35% do seu salário líquido para pagamento de dívidas de empréstimo consignado. Agora, você pode comprometer até 40%, tá? E aí também, pessoal... Marcelo, peraí, vou te cortar agora. Então, traduz isso, né, para os nossos ouvintes. Tá, então vamos lá, ó. Bem simples. Se você ganha entender, um salário mínimo, tá? Se você ganha lá R$ 1.100 de salário mínimo, tá? Até ontem,
você poderia comprometer até R$ 385 do seu salário para pagar dívida. Uhum. A partir de hoje, aumentou para R$ 400 por mês esse valor. Ó, hoje, se você tem R$ 1.100 de salário e compromete R$ 400 para pagamento de empréstimo consignado, tem que cair na tua conta limpo R$ 700. Se cair menos do que isso, é porque o banco está cobrando errado. E aí você tem direito a entrar com uma ação na justiça pedindo uma liminar que vai proibir o banco de continuar mexendo no seu salário. Tá? Uhum. A questão é, muitas pessoas agora vão correr atrás para pegar esse dinheiro emprestado. E o meu convite para você, meu amigo ouvinte, minha amiga ouvinte, antes de sair pegando dinheiro, faz a gestão financeira, faz a sua planilhinha aí em casa, para ver se você realmente precisa pegar dinheiro emprestado. Porque, olha, quando você pega empréstimo, Cidinha, resolve o teu problema naquela hora. Mas depois complica a tua vida. Meu dinheiro, com a minha reputação e meu nome. Exatamente. Então, uhum, tome muito cuidado, principalmente com financeiras que ficam ligando para casa de vocês. Olha, tem um dinheirinho sobrando aqui para você. Uhum. Ou a gente vai suspender por 120 dias. Você aceita? Aí você, por telefone, fala, sim, eu aceito, sim, sim, eu quero, eu gente. Quero. Você quer dinheiro? Sim! Não faça isso, parece até o programa Silvio Santos, né? É, é, então... Você troca um milhão por uma bicicleta? Sim! Então, não faça nada por telefone, tudo que você faz com o banco tem que ser presencial, por escrito, e você tem que exigir a cópia de tudo que você assina. Tá? Uhum. Então essa história da suspensão do consignado é uma boa? Não, não é, porque vai ter mais juros, tá? Uhum. E fora isso, Cidinha, deixa eu correr aqui que o nosso tempo é curto. Isso. Tem a história dos 5% do consignado. Antes você poderia comprometer até 35% do seu salário líquido para pagamento de dívidas de empréstimo consignado. Agora, você pode comprometer até 40%, tá? E aí também, pessoal... Tá, ô Marcelo, peraí, vou te cortar agora. Então, traduz isso, né, para os nossos ouvintes. Tá, então vamos, então vamos lá, ó. Bem simples para o pessoal entender. Se você ganha um salário mínimo, tá? Vai. Se você ganha lá R$ 1.100 de salário mínimo, tá? Até ontem, você poderia comprometer até R$ 385 do seu salário para pagar dívida. Uhum. A partir de hoje, aumentou para R$ 400 por mês esse valor, tá? Ou seja, antes era 35%, agora 40%, tá? Uhum. E aí vai sobrar aí R$ 1.040 praticamente para você na tua conta lá. Perdão, fiz errado aqui, peraí. Vamos esperar o Marcelo. Então vamos lá. Vai. Deixa eu calcular aqui pro pessoal. Então, ó, hoje, se você tem R$ 1.100 de salário e compromete R$ 400 para pagamento de empréstimo consignado, tem que cair na tua conta limpo R$ 700. Se cair menos do que isso, é porque o banco está cobrando errado. E aí você tem direito a entrar com uma ação na justiça pedindo uma liminar que vai proibir o banco de continuar mexendo no seu salário. Tá? Uhum. A questão é, muitas pessoas agora vão correr atrás para pegar esse dinheiro emprestado. E o meu convite para você, meu amigo ouvinte, minha amiga ouvinte, antes de sair pegando dinheiro, faz a gestão financeira, faz a sua planilhinha aí em casa, para ver se você realmente precisa pegar dinheiro emprestado. Porque, olha, quando você pega empréstimo, Cidinha, resolve o teu problema naquela hora, mas depois complica a tua vida por 5, 6, 8 anos. Porque todo mês você vai ter que ficar pagando. Veja, é verdade. É mais 5%, tá? Só que você já tá... É, tem que entender o seguinte, pegou o dinheiro hoje, a partir de agora, você vai estar com 40% a menos do seu salário. Só vai ter 60% do seu salário disponível a partir do mês que vem. E as suas contas mensais? E você reduziu? Tem um imprevisto, né? E se tem um imprevisto? Exatamente. Então, Cidinha, tem como a gente colocar lá no Facebook da rádio um link para o pessoal baixar uma planilha de gestão financeira gratuitamente? Opa, tem. Qual que é? Então, vamos lá. Eu vou passar aí para você daqui a pouquinho pelo WhatsApp. Tá.
Eu vou disponibilizar para os ouvintes a minha planilha de gestão financeira pessoal, a que eu uso para controlar as minhas finanças. Certo. Vou disponibilizar para vocês gratuitamente. É só entrar no site lá, baixar essa planilha e ainda eu tomei o cuidado de fazer um vídeo explicativo ensinando passo a passo como preencher. Então não tem desculpa. Hoje dia 1º de abril, primeiro dia do mês. Não é mentira não, né? Não é mentira não. Comigo não tem mentira não. 1º de abril. Não tem dia melhor do que hoje para você começar a anotar tudo que você gasta, para você entender, será que eu realmente preciso de mais dinheiro emprestado? Ou eu consigo apertar uma coisinha aqui, apertar uma outra ali, descobrir aonde que eu estou perdendo meu dinheiro, e aí eu descubro o quê? Eu não preciso pegar empréstimo. Uhum. Esse 5% eu consigo economizar. Eu consigo poupar esse dinheiro. E não pega mais empréstimo. Menino! Não é legal? Eu tô amando. É ótimo. É ótimo. É. Então, em vez de você, antes de pensar em sair de casa, para ir no banco pedir suspensão de consignado, antes de pegar mais 5% de empréstimo consignado, antes de sair por aí pedindo portabilidade, semana que vem a gente vai falar sobre portabilidade de crédito, Cidinha. Que tem muita armadilha que o pessoal cai na portabilidade de crédito, é enganado e não sabe. Então a gente vai dar as orientações na próxima semana sobre portabilidade de crédito. Não percam o programa semana que vem. O que mais acontece é isso, né? A gente acaba sendo enganado, você acha? E essa coisa de do empréstimo, gente, é complicado mesmo, né? Porque você acha que, é o que o Marcelo falou, você está resolvendo seu problema agora, né? Só que futuramente... Você tá danado, gente. Olha, vou dizer, viu? Depois você entra num buraco sem fundo. Ó, já tem gente pedindo aqui, a Maria do Carmo do Campo Limpo falou: ai, pelo amor de Deus, eu preciso dessa planilha, eu quero aprender. Por favor. Né? O pessoal tá querendo mesmo. Porque, gente, o dinheiro tá curto, tá difícil e tá difícil para todo mundo. Né? Eu vou te contar, viu, que eu nunca, minha conta nunca ficou tão colorida, tão vermelhinha, o Marcelo de Deus. Tá colorido o extrato, Cidinha? Menino, Marcelo, eu nunca fiquei desse jeito. É, o seu extrato tá igual a camisa do Flamengo, preto e vermelho? Tá, não, tá toda vermelha, tem algum time que é tudo vermelho? Menino, rapaz, vou te falar, olha, não era assim não. É, Cidinha, é assim, ó, a gente precisa preencher, ter uma planilha, ter um acompanhamento, anotar tudo que você gasta, é fundamental, porque o preço dos alimentos estão subindo muito, você vê a carne subindo de novo, a inflação está começando a subir de novo, combustível subindo, e o nosso salário não vai acompanhar tudo isso. Então, qual é o remédio para isso? O remédio é um pouco amargo, mas eu tenho que fazer o quê? Entender as minhas finanças, saber onde eu estou errando e ver aonde eu posso enxugar um pouco para sobrar mais dinheiro para alimentação e para outras coisas. Uhum. Agora, se você, veja, está tendo aumento direto das prateleiras, das ondas dos supermercados, e você não se ajusta financeiramente, você vai acabar fazendo o quê? Entrando em limite de cheque especial, de cartão de crédito, pegando empréstimo consignado. E aí é ruim, uma vez que você entra nisso, para sair é complicado. É verdade. É? Nossa, gente de Deus. É mesmo, Marcelo. Então, assim, você vai passar para gente essa planilha e, gente, logo mais essa planilha vai estar disponível aí, tá? Nos nossos links, vou falar com a Kátia Maderick aqui, né, nossas mídias, nós vamos ver como que a gente vai fazer para colocar esse link aí para vocês, tá? É só baixar, é gratuito, super fácil, tem vídeo explicando como que faz, tá, para ninguém se perder. Ai, Marcelo, tem a planilha, mas eu não sei fazer. Tinha muita essa desculpa, viu, Cidinha? Nossa equipe de mídia já tá falando assim, ó, já manda aqui que a gente já vai dar um jeito de postar. Aí, Lele! Gostei, hein, Marcelo? Isso aí, assim tá que ligado. A gente terminar essa entrevista aqui, eu já estou mandando imediatamente para você. Então, tá? Você já me manda, já vou encaminhar para a equipe de mídia, que já vai deixar à disposição. Tô de bola.
aí nas nossas redes, e eu já vou avisar os nossos ouvintes como é que faz, onde que vai estar aí à disposição nas redes da 9 de julho. Não sei se no Facebook, se no site, daí a gente vai avisando aqui. Tá? Como é bom ter uma equipe competente, né, Cidinha? Pois é, né? É, menino, tô chique, parabéns, viu? Parabéns a todos aí. Você viu? Um beijo, Marcelo. Obrigada. Beijo a todos. Fiquem com Deus. Até semana que vem. Até. Tchau. Um abraço. A Maria de Nazaré tá querendo também. A gente vai providenciar, tá? Só tô aguardando o Marcelo enviar o link, tá? Dessa planilha. Assim que chegar aqui em minhas mãos, a gente passa para a Caixa Maderic, que é das mídias. E aí eu já digo a vocês para onde que vai esse link, onde vocês vão poder acompanhar esse link. Quero mandar um abraço para todo o pessoal que está nos acompanhando pelas redes sociais, né? Nos acompanhando pelo Facebook e também nos acompanha.